sentir a doce paz e o amor que é suave me leva a sorrir. Você chegou, qual ladrão me fitou e roubou para si o meu coração. E agora, sem forças, eu sou o prisioneiro do mais belo amor, do doce Jesus. Minha gente, como é bom estarmos aqui. Hora da Família, nessa terça-feira, junto com você, Padre Marcos. É isso mesmo, irmãos. Chegou o grande momento de nós celebrarmos o nosso Deus neste horário da tarde, né? Que o Senhor fez para nós. Esse Deus que é Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis. Acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Santo Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio e proteção contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Pelo poder do sangue de Jesus, eu me revisto inteiramente neste dia. Este dia que o Senhor fez para mim. Por isso, eu me purifico agora com o sangue de Jesus, quebrando todas as forças do mal, quebrando todo e qualquer tipo de espírito que tenha nome e seja lá enviado por quem quer que seja. Eu cancelo agora todas as pragas e maldições sobre a minha vida, no poder desse Deus que é Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Mãe, a sua bênção, mãe. Amém. Amém. Que seja tudo para a honra e glória do nosso Deus e para o povo de Deus, amado. Amém. Irmãos e irmãs, olha aí, hora da família Padre Marcos aqui nesta terça-feira. E vamos lá, né? O padre quer a sua participação aqui no programa. Então vamos lá. Veja, escrever as suas intenções para o padre ler agora. O Brasil inteiro interceder junto comigo. 0 operadora 11 95045 1370. Vai enviando, vai escrevendo as suas intenções aí para o padre agora começar a proclamar aqui. Amém? Muito bem. Para falar por telefone com o padre, lá no segundo bloco, 0 operadora 11 4200 8080. Vai ligando aí, né? E também participe conosco, irmãos, pela nossa família Rede Vida e Televisão, facebook.com/redevida. Importantíssima a sua participação. Coloca aí o que você está entendendo, dando palpites,
falando um pouco sobre a família Rede Vida e Televisão. Amém? O padre está esperando aqui, ó. Muito bem. Hoje também quero, o padre vai aproveitar aqui e quero enviar aqui alguns abraços e intenções que pediram, né? Então vamos lá, hoje o padre também vai rezar aqui agora pelo Stefano. É uma criancinha, minha gente, tem 2 anos e 9 meses. O Stefano, ele é gêmeo, né? Ele é irmãozinho de uma menininha que há 2 anos e 9 meses atrás eles nasceram. E vocês acreditam que até hoje, 2 anos e 9 meses depois do nascimento dele, o Stefano continua na UTI, vivendo em meio a aparelhos? Tadinho, né? Então, veja, a família está pedindo, ele está no hospital Albert Einstein, e também a família dele está pedindo para que nós oremos, para que Deus tome uma providência em relação à vida desse rapaz. Então vamos lá, desse menino, né? Dessa criança. Vou rezar junto com você, peço você que está em casa. O nome dele é Stefano Garcia, 2 aninhos, gente. Vamos pedir a Deus que visite, né, o Stefano hoje de uma maneira especial. Também hoje, Dona Iracema e Iracema de Souza, que está fazendo aniversário. Ela vai fazer agora dia 8, essa semana. 90 anos. Ô, Dona Iracema, olha só, um grande abraço para a senhora, um grande beijo no teu coração. Olha aí, que Deus te dê muita saúde, viu, Dona Iracema? Obrigado pela senhora existir. Ok? Tamo juntos? É isso aí, ó. Pode estar rezando pela senhora também. E aqui, ó, mais gente aqui também, já, antes do recado, vamos lá. O padre vai rezar pela Ana Paula, da cidade de Custódia, Pernambuco. Ela pede oração por ela mesma, a Ana, e também para o irmão, acho que é o irmão, Antônio, que tem o vício da bebida, do álcool, né? Então vamos rezar assim, viu, Ana? Vamos rezar junto com o padre. Fica de joelhos daqui a pouco, na hora da oração, tá ok? E também o senhor Jesus Luiz, lá de Belo Horizonte, pede pela saúde da sua tia Olívia. Olívia, tá ok? Jesus, vamos rezar pela sua tia aí, meu querido. Você sabe o quanto ela precisa da graça de Deus, né? Irmãos e irmãs, vamos ver aqui, já tem pessoas entrando em contato para falar com o padre Marcos. É, vamos ver aqui, ó. Ver se o padre consegue, né, colocar aqui as intenções para serem lidas. Enquanto isso, eu vou pedindo também a Deus, eu proclamo como padre nesta hora, na vida de muita gente aqui, ó, que o Senhor Jesus está movendo esta hora junto com você, junto com o padre Marcos, ok? Então vamos lá. Juntamente com as intenções, Padre Marcos, estamos juntos, irei para São José dos Campos, vou te ver lá, viu, padre? Rumo a São José, porque agora na quinta-feira, né, quinta-feira agora próxima, o padre também vai para São José celebrar lá uma missa, como hoje o padre vai falar já. Às 19 horas, missa com o padre Marcos, em oração. Muito bem, quem é que está pedindo? Só está falando isso, não se pronunciou? Obrigado, você vai estar lá, a gente se encontra, tá ok? Boa tarde, Padre Marcos, querido, sua bênção. Padre, peço oração pela conversão da minha família, por todos os irmãozinhos de rua e por todos os animaizinhos abandonados também. E a pessoa, tá certo, toda a criação de Deus, né? Que Deus proteja eles e que nada de mal aconteça. Muita gente ligando, ó. Que nada de mal aconteça. E por todos os sacerdotes, de forma especial para o Senhor, Padre, que eu tanto admiro. Sou Mary Bueno, descalço. Mary, tamo junto, querido, tô esperando você aqui, hein? Aqui de novo, ó. Tá ok, querida? Tamo junto, obrigado. Vamos rezar sim, viu, pela sua família e por todos aí. Obrigado, Mary. Mary Christmas, baby. Vamos ver aqui, ó. Boa tarde, Padre Marcos. Peço uma oração por toda a minha família. Meu nome é Maria de Lourdes. Meu nome é Maria de Lourdes, de Ibiara, da Paraíba. Peço oração para toda a minha família. Maria de Lourdes, obrigado pela sua participação. Vamos rezar sim pelas famílias. Aqui
É para isso que nós estamos aqui, para orar por todas as famílias em cada circunstância também, ok? Tá bom? O padre já vai dar aqui um recadinho para vocês importante também. No próximo... E aqui deu uma rasgadinha. Deu uma rasgadinha, mas tudo bem, ó. Aqui dá para ver. Tá vendo aqui na mão do padre? Tem um genograma. Um genograma de geração. Tá vendo? Não sei se dá para mostrar aí pro nosso povo. Isso, tá aí, ó. O que que acontece, minha gente? No próximo dia 15, já vai anotando aí, hein? Próximo dia 15, agora de fevereiro, na próxima terça-feira, quinta-feira, próxima quinta-feira, não essa aqui, a outra da semana que vem, o padre vai fazer um clamor aqui no programa Hora da Família, uma oração pedindo para quebra de maldições hereditárias. Olha só! Então tem um genograma aí, você já pode preencher, pode ver que tem um lado paterno e o lado materno, ok? Você vai colocar o seu nome, eu, nome da sua mãe e do seu pai, avô e avó do lado paterno, bisavô e bisavó do lado materno, e depois no lado, o lado contrário também. Fez do lado da mãe, o lado do pai é a mesma coisa. Nome do pai, avô e avó, bisavô, bisavó, e assim por diante. Colocou tudo e nós vamos fazer um clamor aqui, quebrando as maldições hereditárias no programa, hein? Tá ok? Esta folhinha aqui do genograma está no Facebook da Rede Vida e Televisão. Tá? facebook.com/redevida. Você vai lá, pode imprimir, preencha e na quinta-feira da semana que vem, no programa Hora da Família, você vai rezar e segurando com ele na mão, junto com o Padre Marcos. Irmãos e irmãs, próximo bloco, aguarda o padre, aí que nós vamos rezar no poder, hein? O quê? Agora! Bora lá, meus irmãos! Conheces minha extrema pequenez, não temas se baixar a mim. Tu conheces minha extrema pequenez, não temas se baixar a mim. Venha ao meu coração, hóstia branca que eu amo. Venha ao meu coração, hóstia branca que eu amo. Ele suspira por ti, ele suspira por ti, ele suspira por ti. Ah, ah, depois dessa graça, quisera que tua bondade me deixasse morrer de amor. Quisera que tua bondade me deixasse morrer de amor. Quisera que tua bondade me deixasse morrer de amor.